Bom dia, meu povo. Como vocês estão? Por aqui a gente está bem, graças a Deus. Segunda-feira, 1 de maio, feriado aí, Dia do Trabalhador. E eu já quero desejar para vocês um excelente mês. Que esse mês seja abençoado por Deus. Que a gente consiga conquistar o que a gente não conseguiu em abril. Que a gente se doe mais. Para conseguir nossas coisas, né? Nosso tempo, para também servir ao Senhor, tá bom? Então é isso. Simbora para mais um vídeo. Hoje Dorian não tá trabalhando, ele tá ali já limpando a adubeira onde as ovelhas ficam. E eu vim aqui atrás, tô fazendo um cafezinho lá dentro de casa pra gente estar tomando. E é isso, meu povo. Vou mostrar um pouquinho do meu dia por aqui. Espero que vocês gostem. E vamos que vamos. Eu quero fazer um almocinho também, caprichado no fogão a lenha, porque o tempo tá frio. E simbora para mais um dia. Minha gente, e os pássaros hoje amanheceram cantando muito. Muito. Logo choveu ontem, tá um tempo nublado, então quando para de chover um pouquinho, eles começam a cantar muito, muito, muito. Aí estou aqui fora, tá? O capim aqui, ó, tá todo molhado. Deixa eu mostrar pra vocês que eu falei que Dorinha tava plantando batata naquele dia, né? E ele já plantou, ó, plantou no outro dia, terminou de fazer o lerão, como eu falei pra vocês, e plantou no outro dia. E teve algumas que já pegou, ó. Aquela dali mesmo, ó, tá pegadinha já. E as outras estão pegando. Olha, até lá na frente. Vai ser batata com força, viu? E o milho, cada vez, ó, mais bonito, viu? Ó, tanto o milho quanto o capim lá. Mas o milho tá assim, chamando a atenção de verdade, minha gente. Porque olha isso. Que coisa linda. Vai ter muito milho daqui uns dias, né? Se Deus quiser. Agora eu vou ali pra dentro de casa, vou tomar um café. É para começar a dar continuidade nos afazeres, né? Esperando Dorian ali terminar de limpar a adubeira. O gato no meu pé. Para poder a gente tomar um café e começar literalmente o nosso dia. Porque hoje Dorian estava em casa e daí eu acordei tarde. Mas é isso. É bom colocar, sabe o quê? Cinza junto. A cinza do fogão a lenha, não tem? É. Coloca junto. Não pode descer junto. Aí deixa lá curtir, levar chuva, sol, pra depois colocar nas plantas, nas hortas. Porque no instante junta um monte, né? Olha, meu povo, e o estrume das ovelhas, né? Que a gente pega de lado e onde Dorinha tá limpando, a gente coloca aqui, ó. Vou até tirar essas coisas aqui, que foi a Alice que acabou jogando. Mas aí a gente coloca aqui, a gente vai misturar com cinza e deixar aí curtir, passar chuva, sol, e depois a gente pega e faz aquilo ali nas plantas, ó. Vai colocando nos lerão, colocando nas coisas. Nas plantas lá da frente também, mas só não pode colocar ele verde assim. Porque queima, né, as coisas. Aí agora a gente tá indo pra casa tomar café pra dar continuidade nas coisas que tem pra fazer. Um cuscuz aqui saindo prontinho, ó. Bem fofinho. Agora eu vou desligar pra gente poder tomar café. Dorinha, ele só toma café de manhã com cuscuz. Como uma bolacha, um pão, alguma coisa, mas tem que ter o cuscuz. Então vou deixar ele até assim pra ir esfriando. Vou colocar o café na garrafa também e a gente vai tomar café. Minha gente, por aqui temos caminho arrumada já. Eu acabei de tomar café, já fui logo arrumar o quarto, porque tava uma bagunça. Aí já fui logo organizando.
Aí, ó, temos cama arrumada. Coloquei essa colcha aqui. Ficou assim, ó. Aí, coloquei essa manta aqui também, nos pés da cama. Ficou assim, que ela é curta, sabe? Ela não dá direito. Mas, assim, eu coloquei ela aqui. Tô até arrumando. Vira e mexe, a gente acaba desarrumando, né? Mas aí, eu coloquei ela. Ficou assim. Aí, a cômoda aqui eu mudei, que ela tava assim, aí eu coloquei assim. Ficou assim, deixei minhas coisas, minhas canetas. Aí pronto. Essa prateleira aqui fica bolsas e Bíblia, caderno de anotação. Fica assim. Ó. E é isso, meu povo. Tá assim. Aí falta organizar a cômoda aqui. Mais tarde eu vou estar organizando a cômoda das meninas, que já tá tudo bagunçado novamente. E o guarda-roupa também, porque esse final de semana passou um furacão por aqui. Então, vou organizar esse guarda-roupa também mais tarde, se Deus quiser. Minha gente, e tava chovendo agora há pouco e parou a chuva e já apareceu até um solzinho. Mas tava bem chuvoso o tempo hoje. Acordei assim, tava chovendo e choveu muito já. Ó. Ó o terreiro como que tá. E cria muito lodo muito rápido aqui essa parte, ó. Tá vendo? Aí sábado, foi sábado, foi. Sábado eu dei uma limpada aqui nas plantas, aproveitei que não tava chovendo tanto e dei uma limpada. Aí tirei aquela que já tava bem grande ali. É, aí tirei, porque ela já tava ficando feia, né? 11 horas, né? Aquela ali. Aí tirei. Aí limpei por aqui, tudo certinho. Aí ficou assim, mas eu quero, minha gente. Eu botei na minha cabeça agora que eu vou plantar mais pra cá, ó. Essa parte aqui, ó, ali, ó, eu vou encher de planta. Só que ali é um solo bem mais duro do que aqui, né? Aqui não é tanto, agora pra lá é. Mas mesmo assim eu vou ver. Tem algumas plantadas ali, ó. Aí eu vou ver. Aí as meninas estão aqui chupando pirulito. Mostra a Ingrid o pirulito. Quem lembra desse pirulito, minha gente? Ó, tu gosta dele? Eu amo. É, sempre quando eu vou pra rua, né? A Alice tá querendo mostrar também. Sempre quando eu vou dia de sábado, tem gente vendendo lá, né? E eu lembro muito da minha infância, sabe? Esses pirulitos. Aí eu compro pra elas. É tipo uns patinhos? É um patinho? É porque já tá quase desmanchado, Ingrid já tá chupando, né, Ingrid? Mas era um patinho o desenho? Era um patinho. É um patinho. Aí, ó. Já tá todo desmanchado, porque a Ingrid já tá terminando. Mas é isso. Aí elas estão aqui fora. É, já dei banho em Alice. Aí já dei banho em Alice. Ingrid, quando ela acorda, ela já vai logo arrumando o cabelo. Aí fica assim, ó. Elas já estão prontas aí pra passar o dia. E agora eu vou entrar pra dentro pra fazer almoço. Aí aqui por dentro de casa não tem muito o que fazer. É, aqui na sala já arrumei. Olha a folga dessa gata. É folgada demais. Olha isso. Fica o tempo todo aí dormindo. A outra não vem muito, não. A outra fica mais caçando. Mas essa aqui. Mas também essa daqui é um neném ainda, né? A gente pegou ela, ela tava bem bebezinha. E acostumou assim dentro de casa. Mas aí fica sempre por aqui. É, aí aqui, ó. Tá organizadinha. Como é que eu posso dizer? Tá faltando alguma coisa nesse painel. Inclusive tem um bocado de baguncinha ali. Mas tá faltando alguma coisa nesse painel, porque antes tinha a planta, né? Aí depois ela tava feia e eu tirei. Mas daí eu tô pensando em comprar uma planta artificial pra colocar ali. Porque todas as plantas que eu coloco depois fica feia. Pronto. Aí essa semana eu faço tudo detalhado pra vocês, tudo certinho. Mas ali a cozinha tá praticamente organizada. E agora eu vou começar já a fazer meu almoço.
E vamos acender o nosso fogãozinho a lenha. Já coloquei a lenha aqui tudo certinho. Agora eu vou acender. Daqui a pouco eu mostro você, para vocês ele pegando. Essa semana a gente cozinhou muito aqui esse final de semana, porque minha irmã tava aqui, minha sobrinha, então assim, a gente quis mesmo cozinhar aqui. A gente cozinhou uns 2 dias aqui, eu acho. Fez janta, fez almoço. Aí ontem eu não cozinhei aqui nem nada. Ontem foi dia de fazer pé de moleque, né? Inclusive, minha gente, eu falei para vocês que iria mostrar a receita, que iria gravar a receita do pé de moleque. E eu gravei. Só que daí eu perdi. Eu não sei como, eu acho que apagou. Foi alguma coisa no meu celular que eu perdi. Quando eu fui procurar, não tava mais tudo direitinho, sabe? Então eu vou deixar pra gravar outro dia. Eu gravo pra vocês tudo certinho. Mas tem aqui. E eu sei que muitas regiões conhecem pé de moleque como um doce. É de amendoim, se eu não me engano. Só que aqui o pé de moleque que a gente conhece, eu vou procurar um aqui bem bonito pra mostrar pra vocês. O pé de moleque que conhecemos aqui no Nordeste, nossa região, é esse aqui, ó. Esse pé de moleque aqui é o pé de moleque que a gente conhece. Ele é feito de massa de mandioca com coco, leite, margarina. Eu vou mostrar o passo a passo para vocês quando eu for fazer tudo certinho, porque infelizmente perdi. Aí, ó, ele que delícia, minha gente. Isso fica tão bom, tá? Muito bom mesmo. Aí eu vou tampar porque minha irmã levou, deixou pra gente, dei a meu irmão, dei a mãe, ainda tem esses. Aí, agora, eu vou começar a fazer almoço e olha. Aqui em casa, quem aí gosta de banana? Aqui em casa, a única que não gosta muito sou eu, mas as meninas, principalmente a Alice e Dorian, gostam muito de banana. E por aqui, Dorian sempre arruma, né? Que aqui no sítio não falta. Mas essa aqui foi mãe que me deu. Eu tava sem, mãe me deu. Acho muito bom pra comer com cuscuz, minha gente. Que delícia, viu? Com cuscuz. Ela frita com cuscuz é muito bom. Aí agora vamos lá, né? Preparar aqui o nosso almoço de todos os dias. O fogo já está aceso. Acabei de colocar uma panela ali, ó. Com feijão. Aqui tem feijão. Acabei de fazer o fogo também. Aí, ó, tá fazendo. Tá cozinhando. E eu vou beber meu café agora. A garrafa travou aqui. E eu vou tomar o meu café. Porque a pessoa aqui gosta de um café, viu? Aí, um cafezinho aleatório. É muito bom. Principalmente quando o dia tá friinho, né? Aí é o dia que eu consumo mais café. É quando tá friinho. Vou pegar ali um pé de moleque pra comer e tomar aqui o meu cafezinho. E bora lá comer pé de moleque de novo, né? Porque enquanto tem a gente tá comendo. Vou pegar um prato ali pra colocar, ó. Não, gente, é muito bom. Uma delícia, viu? Quem é nordestino conhece, né? Aqui na região da gente é bem famoso aqui esse bolo, que é o bolo assado na palha da bananeira. Então, quando eu deixar a receita aí, eu quero ver se vocês conhecem ou não, porque tem muita gente que faz diferente e tal, né? Então, quem é daqui da região do Nordeste, eu tenho certeza que vai conhecer. Vamos fazer assim. Quem conhece esse doce? Quem conhecer, deixa aí nos comentários se você conhece ou não. Se você conhece esse bolo aqui, que é o bolo assado na palha de bananeira, conhecendo aqui como pé de moleque, tá bom? Então, deixa aí nos comentários se vocês conhecem ou não. Eu vou estar lá vendo todos os comentários para tirar a minha dúvida se vocês também conhecem esse bolo aqui. Por aqui eu já tô fazendo almoço, aí aqui eu vou fazer um arroz. E esse arroz vai ficar bem colorido hoje. Aí já tá refogando. Aí a panela aqui, ó. O feijão já tá quase pronto, né? Daqui a pouco eu vou tirar do fogo também. Vou colocar água aqui no arroz agora e deixar cozinhar. Aí enquanto isso, eu tô ali lavando os panos e colocando ali no varal, né? Pra não perder tempo. Dorinha tá ali assistindo com as meninas no sofá. E é isso, minha gente. Bem família o dia por aqui hoje. E o foguinho não para de pegar, ó. Desse jeito, viu? Depois que acende, só desliga quando termina de fazer todo o almoço.
Minha gente, e aqui eu coloquei um frango já, lavei, joguei uma água quente por cima, que vocês sabem que eu faço assim. E temperei aqui com todos os meus temperinhos, tempero a gosto. E coloquei aqui um pouquinho de óleo, botei aqui pra ir fritando bem devagarzinho, sabe? Aí vou tampar agora, deixar aí. O arroz já cozinhou, o feijão também. Daqui a pouco eu vou preparar o feijão. E o franguinho está aqui, ó. Acabei de. Tô acabando, na verdade, né? De estar preparando aqui o feijão, aí tô refogando as verduras para colocar o feijão que já tá cozido. E eu tô fazendo aqui dentro porque as duas bocas lá do fogão a lenha tá ocupadas. Eu tô fazendo fogão a gás mesmo. O arroz aqui, ó, já está pronto. Feijão também vai ficar pronto. E aí só fica faltando a carne e o macarrão que eu já tô fazendo também. E o feijão já está pronto. Eu gosto dele com um caldinho bem grossinho assim, ó. Então, o que é que eu faço? Eu amasso uns caroços assim, ó. Só faço isso mesmo. Deixo ele cozinhar bem e depois amasso assim, ó. Aí daí ele vai ficando com caldo grosso. Tá? Ó. Viu que já deu uma engrossada? Eu faço isso. E já está pronto, meu povo. Agora eu vou só desligar e esperar as outras coisas sair do fogo. Por aqui o almoço ficou pronto. Vou mostrar pra vocês, ó. Fiz aqui uma salada. Aqui tem tomate, couve, pimentão, que a gente ama também, e cebola, tá? Então tá assim. Aí aqui, ó, está o arroz. Ó, como que ele ficou. Tá vendo? Soltinho. O arroz. Aí aqui a nossa carne. Hoje eu fiz carne de frango, peito de frango, cortado bem pequenininho nas verduras, né? Então fritei, ficou assim. Aí aqui o nosso macarrão também. E aqui o nosso feijão. Olha como que ele ficou. Um caldinho bem grossinho, tá vendo? Eu gosto dele assim. E esse vai ser o nosso almoço do feriado. O foguinho ali, ó, já tá apagando. E esse vai ser o nosso almoço do feriado. Depois do almoço, pia limpa, já limpamos a pia. Dorinha lavou os pratos, Ingrid secou, guardou e eu passei um pano no piso e fui limpando ali fogão, armário. Aí está tudo bem limpinho agora. E daí agora a gente só vai ficar de boa mesmo agora à tarde, curtir o restante do dia. Mais tarde eu quero plantar algumas plantinhas ali, aí eu gravo para vocês. Mas a cozinha já tá pronta. Minha gente, eu dormi um pouquinho agora à tarde, depois eu desci lá na casa de manhã. Pra pegar a planta, ó. E sair catando as plantas por lá. E agora a gente tá subindo pra casa. E eu vou plantar. Assim que chegar em casa agora eu vou plantar. Tem essa aqui, né? Essa amarelinha. Que fazia tempo que eu tava querendo ela. Aí eu vi ali na barreira. Aí eu pedi pra Dorinha ir lá e pegar. Aí ele pegou e pegou dessa aqui também. Pegou de um monte. Só que agora não dá pra ver direito. Porque elas estão sem flor, né? Aí quando plantar, ficar bonito, vocês vão ver. Mas quando chegar em casa, aí eu mostro pra vocês plantando. Aí a gente desceu todo mundo. E daí pegou e agora tá subindo. Aí eu tô subindo rápido, porque ainda tem que plantar. Ainda tem que fazer janta pra gente ir pra igreja. Então vai ser um pouquinho de correria, mas
Vou plantar aí. E eu quero plantar naquele lugar que eu falei pra vocês logo cedo. É, ao redor ali, né, de casa. Quero plantar porque elas ficam bem bonitas. Elas são... É, essa amarelinha aqui, ela é daquelas que enrama, né? E essa outra aqui fica um pé... É como se fosse um pé de pau, sabe? Então fica bem bonita. Aí eu tô subindo, mas... Minha mão tá doendo já aqui, tá segurando. Mas bora. Daqui a pouco chega. Essa daí fica mais bonita, sim. Porque essa daí ela não vai fazer o floco. É. Aí você tira e aí coloca os dois juntos. Esse e esse? Sim. Ela vai ficar bem bonita, ela fica. Bonito bastante. Olha ela ali já plantando lá. É, aqui ela na terra direitinho. É mais areia aqui. É nada. É uma terra areada. Por que você não põe naquela terra lá da Dubira? Dali da horta, que a terra. Essa daqui se deu bem com essa também? Foi. Você repõe essa terra de cima aí logo, essa mais preta. Aí quando for daqui a 15 dias no máximo, vai tá tudo apegada. É, mas não ia dizer que ela é boa de pegar. Pronto. E logo que tá chovendo, é a gente se fosse na época do verão. Como tá chovendo, aí ela pega rápido. Essa aqui eu vou falar. Aqui, né? Vai ficar muito em cima, né? Aí, pra sair, pra sair não. Sai, você vai ver, você vai replantar ela. Se daí ela dá ali perto pela areia. Olha, minha gente, aqui a gente decidiu, como aqui, ó, pra cá, minha irmã tá toda suja, pra cá o carro entra, a gente sempre coloca o carro pra cá, então a gente não mexe dali até ali, que é onde a gente entra com o carro, né? Aí o que a gente decidiu fazer? Dorinha deu a ideia de plantar eles por aqui, porque plantando ali, onde eu iria plantar, o gado, ele bota a cabeça na cerca e come, né? Então a gente decidiu plantar aqui no meio, porque também fica uma vista até mais bonita. Aí a gente plantou aquele ali... E Dorinha tá cavando ali, ó, pra plantar essa aqui, ó. Ó, essa aqui. Aí a gente vai plantar... Ele tem uma florzinha bem bonitinha, tá vendo? Aí a gente vai plantar ela ali. A gente plantou ali, ó, mas eu tô pensando em tirar dali, porque eu acho que não vai ter muito futuro, não. O gado vem, mas as vacas ficam nesse cercado. Aí elas vêm e ficam forçando o arame pra colocar a cabeça pra dentro. Aí o que a gente vai fazer? A gente vai plantar aqui. Aí... Só pode mexer daí, Dorinha. Porque aí já é a cerca que o carro entra. No caso, o carro passa aqui, ó. O pneu do carro passa aqui, ó. Então, até aí ainda dá, né? Mas pra cá não pode mexer, porque a gente sempre coloca o carro pra dentro. Fica muito perto, não? A mangueira passa aí, né? Da água. Então, por que não plantar aqui, ó? Nesse negócio, nessa coisa de cimento. Ó aqui, Dorinha, olha. Vai não, aqui o carro entra aqui, ó. Sim, mas o carro vai pra lá. Por quê? O carro passar aqui. Não vai ficar muito perto, não, do outro?
Minha gente, deixa eu mostrar pra vocês como que ficou. Se pegar, vai ficar maravilhoso, porque olha, ela é muito linda essa aqui, ó. E olha como que ficou. Aí plantamos da mesma ali, porque eu amo demais essa planta, minha gente, é muito bonita. Aí plantamos aquela. Essa daqui, ela bota umas flores vermelhas. E é bem bonita também. É, manhã tinha lá, mas Dorinha acabou pegando com o vizinho, porque a de manhã morreu. Aí essa aqui eu peguei lá na casa de manhã e plantei ela aqui, ó. Ela fica bem bonita também. Aí aqui ficou assim, algumas já tinha, né? Aí ficou assim, ó. Essa parte aqui. Aí ali a gente não plantou, como eu falei pra vocês, porque a gente entra com o carro, né? Aí a gente não plantou. Plantou ali, ali e aqui. Aqui por trás tem um pé de goiaba, que também tá bem bonitinho já, ó. Tá vendo? A chuva fez muito bem pra ele. Ali tem outro também. Essas duas coisas aqui eu vou tirar daqui, porque tá sem nada. E os pássaros estão cantando. Aí ficou assim essa parte aqui. E minha gente, dá outra vista, outra vida à casa, não é verdade? E desse lado aqui a gente também plantou um pé aqui. Esse aqui eu trouxe da casa de manhã também. E a gente plantou aqui, ó. Aí aqui a gente plantou a mesma daquela amarelinha desse lado. E aqui também, aí ficou assim. Ó, desse jeito. Aí, se pegar, vai ficar muito lindo, minha gente. Tomara que pegue. E aqui o finzinho de tarde, né? Porque o sol, deu um solzinho agora à tarde e já foi embora. E a lua tá linda ali já, ó. Esperando só chegar a noite, tá vendo? E é isso. Agora eu vou entrar pra dentro de casa, fazer janta, pra gente poder ir pra igreja. Minha gente, deixa eu mostrar pra vocês rapidinho aqui. É, eu já separei aqui as roupas que a gente vai pra igreja. Deixa aí, Alice. Vá comer, vá, o biscoito. Eu já separei aqui aí de Dorian, calça e camisa. Aí aqui de Alice, ela vai com essa aqui hoje, de calça, porque tá bem frio, com essa blusinha aqui, que foi a blusa do encontro de crianças aqui. Aí já separei a de Ingrid também, ela vai com esse vestidinho aqui hoje. Aí já tá separada aqui, ó. E aqui separei a minha. Tá aqui, saia preta e uma blusa vermelha. Está aqui. Aí já eu separo tudo assim porque fica melhor na hora da gente sair, sabe? É, as meninas já tomaram banho. Dorian tá ali cortando uma lenha pra mim fazer fogo amanhã. E pra mim acender o fogo, né, amanhã. E eu tô aqui por dentro de casa. Aí eu já separei as roupas. A gente agora vai tomar um café. Tô fazendo um café, a gente vai tomar pra cuidar bem pra igreja. Ó, coloquei o café aqui no fogo, aí já ferveu, ó. Aí agora eu venho só com água, completar com água aqui. E eu vim aqui fora agora finalizar esse vídeo com vocês, porque não tem muita coisa mais pra mostrar, porque a gente só vai mesmo agora tomar um café e se organizar pra ir pra igreja. Aí não tem muito o que mostrar mais assim interessante. Aí eu já vim finalizar o vídeo com vocês, vou jogar um pouquinho de água também nas minhas plantinhas que fica pendurada aqui, inclusive nessa. E nessa aqui que elas gostam muito de água. Então, ó, já tá seco porque hoje não choveu muito. Então, vou aproveitar e já vou finalizar o vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado de passar esse dia aí de feriado com a gente. É bem simples, né? A gente ficou todo mundo em casa, não saiu, não fez nada. Assim, muito interessante. Mas eu sei que vocês gostam desse tipo de vídeo. Então, que Deus abençoe poderosamente a vida de vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.